Aleluia. Olha, glória a Deus, a paz do Senhor para todos. Amém. Que bom estarmos, né, na casa do Senhor. São 7h36, com sol de... No Brasil seria que umas 4 horas, 5 horas, não sei. Mas o bom é que nós estamos aqui porque nós viemos com um objetivo. Nós viemos adorar a Deus. Adorar no sentido de agradecer. No sentido de dizer: Senhor, obrigado, porque Tu me deste fôlego de vida. Eu acordei, eu fui trabalhar. E aqui estou, Senhor, para Te adorar. Obrigado, porque Tu me deste saúde e força para continuar nessa labuta. Que muitas das vezes não é fácil, mas nós superamos todas as adversidades, porque nós temos um Deus que nos ajuda, um Deus que nos capacita. Esse é o motivo de estarmos aqui, para agradecer a Deus por tudo que Ele tem nos feito e por tudo que Ele há de nos fazer. Porque Deus, o nosso Pai, o Todo-Poderoso, o que Ele tinha de melhor, Ele nos deu. Foi Seu único Filho, que verteu Seu sangue na cruz, pelos meus e pelos seus e pelos nossos pecados. É a esse Deus que nós vamos agradecer. É a esse Deus que nós vamos colocar a nossa vida, mais uma vez, em Suas mãos. Oremos ao Senhor. Senhor, meu Deus e meu Pai, diante de Ti, Senhor, nós nos colocamos agora, Senhor, a nossa vida, como temos sempre colocado, Senhor, para Ti. Para que o Senhor venha tomar conta, gerir a nossa vida, Senhor. Porque, Senhor, sem Ti nós não somos nada. Senhor, e o motivo de estarmos aqui, Senhor, é para Te agradecer por tantas vitórias alcançadas, Senhor, diante da Tua presença. Porque o Senhor tem nos livrado de tudo, quanto aquilo que não provém de Ti, Senhor. Obrigado, Senhor, por esse dia. Obrigado, Senhor, por poder estar na Tua casa, Senhor, para Te louvar e Te agradecer. Porque a Tua palavra diz, Senhor, que todo ser que respira louva ao Senhor.
E nós, Senhor, vamos te adorar com o nosso melhor. Nós vamos te adorar com o nosso louvor. Nós vamos te adorar com a nossa adoração. Nós vamos te louvar, Senhor, com a palavra. Nós vamos, Senhor, te adorar com tudo que tu nos deste, Senhor. E nós vamos te dar o melhor, Pai. Nós vamos te dar o melhor, Senhor, porque tu tens nos dado o melhor, Senhor. E o Senhor, Deus, Pai Todo-Poderoso, diante da tua presença, Senhor, nós repreendemos toda a ingerência do inimigo, Senhor, que se porventura, Senhor, queira se andar aqui, Senhor. O Senhor repreenda agora, Senhor, que ele bata em retirada, Pai Todo-Poderoso, para que nós tenhamos um culto, Senhor, um culto de milagre, um culto de vitória, um culto de bênção para nós, Senhor, porque tu és o Deus Todo-Poderoso, tu és o Deus de vitória, tu és o Deus que dá aquilo que te pede, Senhor, e nós te pedimos, Senhor, nesta noite, Senhor, que todos os pedidos, Senhor, que todas as orações, Senhor, que todas as súplicas aqui feitas, Senhor, que o Senhor atenda-nos, Pai, como o Senhor atendeu a tantas orações, Senhor, como o Senhor atendeu a tantos clamores, Senhor, e como o Senhor tem atendido até hoje, ó Pai Todo-Poderoso. Diante de Ti, Senhor, nós nos entregamos, entregamos também o louvor, Senhor, na Tua presença, Senhor. Toma, Senhor, a primazia deste culto que se inicia, Senhor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Vamos dar um aplauso ao Senhor. Saúde, igreja, com a paz do Senhor Jesus. Amém. Olha para a pessoa que está do seu lado aí, dê a paz do Senhor para ele, declara a bênção de Deus sobre ele nessa noite. Dá um sorriso para ele, mostra que você está feliz com Jesus, amém? Vamos lá, Dani. Buscar tua presença, eu sei que vou te encontrar. Alegrei-me quando disseram: vamos à casa do Senhor. Todo coração eu entrego, olhando pro alvo. Fazer o quê? Te adorar, Senhor. Senhor, o que eu quero é te exaltar. Senhor, o que eu quero é te louvar.
aplauda e glorifica o Senhor Jesus. Aleluia, Deus está neste lugar, amém, igreja? Celebrai a Deus com alegria, celebrai a Deus pelas conquistas, celebrai a Deus pelas vitórias, celebrai a Deus com gritos de louvor. Celebra o Senhor, celebrai a Deus todos os povos, celebrai a Deus velhos e jovens, celebrai a Deus todos os dias, celebrai a Deus com muita alegria. Vamos celebrar ao Senhor? Celebrai a Deus pelas vitórias, celebrai a Deus com gritos de louvor. Aleluia, aleluia. Celebrai a Deus pelos povos, celebrai a Deus pelos jovens, celebrai a Deus todos os dias, celebrai a Deus com muita alegria. Vamos celebrar ao Rei. Aleluia, Deus está neste lugar. Nós vamos continuar celebrando o Rei dos Reis, amém? Eu te amo, ó Senhor, de todo o coração. Meu refúgio, protetor, a minha salvação. Diga isso mais uma vez. Eu te amo, ó Senhor, de todo o coração. Declara o seu amor por Deus nessa noite. Meu refúgio, protetor, a minha salvação. A única razão do meu louvor. A única razão. Potestades ou príncipes.
Que nós aprendemos aqui no domingo, vamos cantar, vamos louvar ao Senhor, chama verdadeiro adorador. Quantos verdadeiros adoradores nós temos aqui nessa noite? Levanta sua mão e glorifique o Senhor. Te adoramos, ó Deus. Deus, nessa noite, eu me entrego a ti, Senhor, e te rendo meu louvor, pois tu és tudo em minha vida, fonte de eterno salvação, digno de adoração, vem reinar pra sempre em mim. Diga assim, olha, renova-me, usa-me, enche-me, enche-me com tua glória. Senhor, e te rendo meu louvor, pois tu és.
Glorificamos o teu nome, Senhor. Profetiza sobre o teu irmão nessa noite aí do teu lado. Diga assim, meu irmão, em lugar de tristeza você terá alegria. Aleluia. Diga assim, pois a tua vida está. Vida está, Senhor.
te adoramos, ó Deus. Tu és digno, tu és digno. Igreja, levanta sua voz e glorifica o Senhor Jesus nesse lugar. Te adoramos, ó Deus, te adoramos, ó Pai. A ti toda honra, toda glória. Levanta sua voz só para dar graças ao Senhor neste lugar. Me tens tomado em teus braços, me tens dado salvação. Teu amor tens derramado, aonde? Em meu coração. Ah, Senhor, eu não sei agradecer-te o que tens feito por mim. Eu só posso dar-te agora minha canção, meu louvor, a minha adoração. Eu te dou graças, graças, Senhor, graças, meu Senhor Jesus. Levanta sua mão se você pode. Eu te dou graças, muitas graças, Senhor. Graças, meu Senhor Jesus. Na cruz deste a tua vida. Sabe o que ele fez? Entregaste tudo ali. Vida eterna resgataste ao morrer. Mas olha aqui, ó. Por teu sangue eu tenho entrada. Diga assim, olha. Perante o trono celestial, nesta noite, Senhor, eu posso entrar confiantemente perante ti. Para dar-lhe graça, dar-lhe louvor e adoração. Ei, eu te dou graça. Mais ou menos assim, olha. I wanna say thank you. Thank you, dear Lord. Thank you from the bottom of my heart. Of my heart. I wanna say thank you. Thank you. Thank you, dear Lord. Thank you from of my heart. Let's sing one more time, just say thank you. Thank you, Lord. Thank you, dear Lord. Thank you from the bottom of my heart. I want to praise you, Lord. I want to say thank you. Oh, thank you, dear Lord. Hallelujah. Pastor Wagner. Meu Senhor Jesus, tu estás neste lugar e eu quero dizer, Senhor, graças, muitas graças, Senhor, graças, meu Senhor Jesus. Oh, aleluia, aleluia. Louvado e exaltado é o teu nome, Pai. Feche os olhos, Senhor. Te louvamos, Senhor, por esta oportunidade. A qual o Senhor nos concede, Pai, de entrarmos na tua casa. Ó Deus, a qual o Senhor nos concede de exaltarmos o teu santo nome. Oh, na beleza da tua santidade, dizer que o Senhor é santo. E dizer ao Senhor muito obrigado, Deus. Pai querido, por esta oportunidade a qual o Senhor nos concede. Pai amado, de exaltarmos
Pai amado, de celebrarmos o Teu santo nome, porque nós sabemos, Pai, que só o Senhor é digno de receber a nossa adoração. Somente o Senhor é digno, Pai, de receber, Senhor, o nosso louvor. E nós dizemos para Ti, Senhor, muito obrigado, Senhor. Obrigado, Pai, porque muitos também tenham esta oportunidade de fazer e não fazem. Obrigado, Senhor, porque muitos têm a oportunidade de reconhecer o Senhor e não querem fazer. Mas aprove o Senhor achar graça em nós. Aleluia! E nós podemos Te dizer muito obrigado, Senhor. Não estamos aqui, Senhor, simplesmente por causa das bênçãos das quais o Senhor tem para nós. Mas estamos aqui em primeiro lugar para dizer que o Senhor reina. Estamos aqui em primeiro lugar para dizer ao Senhor, seja bem-vindo às nossas vidas. E pelo fato, ó Pai, de nós reconhecermos, é que Tuas bênçãos nos acompanham. E nós Te dizemos muito obrigado, Senhor. Na autoridade do nome de Jesus, nós oramos e Te agradecemos. Você pode dizer amém? Você pode louvar ao Senhor? Oh, aleluia! Glória a Deus! Deus está aqui nesta noite, como todas as outras. Podem sentar. Neste momento, a irmã Lisa vai estar louvando ao Senhor. Diga comigo assim: Deus é bom. Deus é fiel, e eu estou vencendo. Você está sentindo o cheiro do milagre da sua vida aí? Você pode sentir o cheiro do milagre da sua vida? Eu tenho uma notícia para você. Comece a sentir, porque está bem próximo. E mais do que isso, Deus vai fazer com que seu adversário bata a palma de pé sobre a tua vitória. Você crê nisto? Toma posse. Aleluias. Salve a igreja na paz do Senhor. Amém, irmãos? Como o pastor Paulinho acabou de dizer, é noite de milagre. E eu creio que Deus realmente vai derramar uma unção de cura nessa noite aqui. Então vocês recebam em nome de Jesus esta oração cantada, em nome de Jesus. Para nossa irmã Tina também, que ela vai ter a vitória dela na saúde, na saúde. Em nome de Jesus. Aleluias. Glória a Jesus. Louvado seja o seu santo nome, Eu creio na Tua palavra, e esta igreja também crê. Preciso agora da Tua mão, da Tua unção, do Teu mover, para curar enfermidades. Senhor, derrama aqui Teu poder. Eu uso a autoridade divina, decreto a bênção para todo que crê. Eu aniquilo toda maldição, quebro o jugo e a opressão, expulso toda espécie de demônios, em nome do Deus vivo de Abraão. Eu mando embora agora todo medo, estou debaixo de uma grande unção. Faz raio-x com teus olhos de fogo, restaura vidas, traz libertação. Eu profetizo em nome do Deus vivo a cura integral sem rejeição. E eu estou usando a tua palavra, e ela diz que os sinais seguirão, e nós acreditamos no teu nome. Eu creio no agir de suas mãos. Eu clamo agora o teu nome a Cristo. No inferno todo tem que ir ao chão. Repreendemos agora o diabo,
no nome de Jesus o campeão. E toda doença, não me importa o nome, vai ser vencida agora na unção. Cura, salva, liberta, renova, batiza, restaura, levanta, conforta, aviva, consola, aquece, derrama com a glória e enche de fogo todo este lugar. Invade este templo com o seu poder, vem, derrama a unção, faz o inferno tremer, esmaga a serpente, ó Deus, de uma vez, cumpra a sua palavra que nos faz vencer. Teu é todo o poder, Teu é o poder, Senhor, Teu é o poder, Teu é o poder. Cura, Senhor, renova, batiza, restaura, levanta, conforta, aviva, consola, aquece, derrama sua glória. Enche de fogo todo este lugar, invade este templo com o seu poder, vem, derrama unção, faz o inferno tremer, esmaga a serpente, ó Deus, de uma vez cumpra a tua palavra, que nos faz vencer, que nos faz vencer, que nos faz vencer. Teu é todo o poder, Teu é o poder, Teu é o poder, Senhor, cura, Senhor, com Teu poder, sim, Senhor, todo o poder. Louvado seja o nome de Jesus. Saúde a igreja com a santa paz do Senhor. Aleluia. Santo é o teu nome, Jesus. Deus é tão grande e Deus tem mudado a nossa vida. Para o mundo lá, quando olhar para a gente, eles vão ter que dizer quem te viu e quem te vê. Se ele te viu um derrotado, você é mais que vencedor no Senhor. Aleluia. Glória ao teu nome, Jesus. Santo é o teu nome. Aleluia, Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Quem te viu e quem te vê não consegue entender. É mistério. Quantas dores suportou, quantas lutas enfrentou, mas honrou teu ministério. Quantas dores suportou e você até pensou que o teu fim era o sofrer. Mas Deus tudo contemplou, desta luta te livrou e te ajudou. Aleluia! Só quem te viu e quem te vê pode agora então dizer: olha, você não é o mesmo. Estava triste e humilhado, mas por Deus foi exaltado. Deus te livrou do cativeiro. Sabe por quê? Quem te viu chorando hoje te vê sorrindo. Quem te viu perdendo hoje te vê vencendo. Quem te viu caído, triste e humilhado, hoje te vê de pé e por Deus exaltado. Quem te viu chorando em sofrimento e dor,
olha pra você e vê um vencedor. Quem te viu calado e sem motivação, crê que você tem uma nova canção. Quem olha pra você tem que dizer, quem te viu e quem te vê. Aleluia, a glória do Senhor pegando e renovando. Aleluia, olha da onde que o Senhor te tirou. Você é vitorioso no nome de Jesus. Aleluia, aleluia, Jesus. É mesmo assim, quando Deus quer exaltar alguém, ninguém pode impedir, ninguém pode impedir. Quem te viu chorando hoje te vê sorrindo, quem te viu perdendo hoje te vê vencendo, quem te viu caído, triste e humilhado, hoje te vê de pé e por Deus exaltado. Quem te viu lutando em sofrimento e dor, olha pra você e vê um vencedor. Quem te viu calado, triste, aleluia, você tem uma nova canção. Quem olha pra você vai ter que dizer, aleluia, Jesus, aleluia. Quem te viu chorando hoje te vê sorrindo, quem te viu perdendo hoje te vê vencendo, quem te viu caído, triste e humilhado, hoje te vê de pé e por Deus exaltado. Quem te viu lutando em sofrimento e dor, olha pra você e vê um vencedor. Quem te viu calado sem motivação, vê que você tem uma nova canção. Quem olha pra você tem que dizer, quem te viu e quem te vê, você já não é o mesmo, como você mudou. Hoje canta e glorifica, você louva ao Senhor. Deus mudou a sua vida, Ele te exaltou. E o que você plantou com teu choro e sofrimento, hoje é só alegria, fruto de agradecimento. E quem olha pra você tem que dizer, quem te viu e quem te vê, aleluia, você já não é o mesmo. Quem te viu e quem te vê. Seja o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Quantos dizem amém? A vitória é nossa. A vitória é nossa. Queridos, um dia mais cedo ou mais tarde, alguém vai chegar e vai ter que dizer, quem te viu e quem te vê. Essas são as surpresas de Deus. Não é verdade? As pessoas dizem, será que você é aquela pessoa mesmo? Ah, eu não acredito, Wagner, eu não acredito, Betinha, eu não acredito, Adilson, não acredito, Diego. Ah, eu não acredito, Ana, eu não acredito. Por quê? Quem te viu e quem te vê. Queridas, vão ter que aplaudir, eles vão ter que reconhecer, eles vão ter que ver que Deus está na sua vida. Essa noite é uma noite de milagre, quantos creem, diga amém. Independente do teu problema, independente da tua circunstância, Deus tem milagre para você. Queridos, eu não abro mão do milagre que Deus tem para minha vida, eu não abro mão daquilo que Deus tem para mim. Eu estava cantando ali atrás e amo, sabe, uma forma de você adquirir a tua vitória é você verbalizar, você falar, você dizer, você, sabe,
Porque quando você fala, vai criando uma liga espiritual. Quando você fala, as coisas vão se comprometendo contigo. Salomão, ele dizia, olha, eu vou fazer uma casa para o meu Deus. Olha, eu vou fazer um palácio para o meu Deus. E cada vez, Ilha, que ele ia falando, pessoas iam se comprometendo. Disse, sabe uma coisa? Você está falando esse negócio de boca tão cheia. Aí ele dizia assim, Lissa, ele dizia assim, eu também quero te ajudar. Toda vez, agora vamos trazer para o âmbito espiritual também. Quando você diz, quando você ministra, quando você verbaliza, Deus envia anjo do céu e diz, olha lá, vá lá. Sela aquele negócio lá. Sela. É uma das coisas. Aí, pastor, mas o senhor também já ensinou que a gente não tem que dizer os nossos sonhos. É verdade, procura ver com quem tu comparta. Mas quando você está dentro da igreja, profetiza, verbaliza dentro da sua casa. Chega com pessoas boas e diz, olha, Deus vai me abençoar grandemente. Deus vai nos dar vitória. Aramanagaxandarabagaia. Aí Deus pega a tua fé e trabalha nela. Eu nunca vou esquecer as histórias que Deus tem nos dado em Toronto, quando nós tínhamos nada, quando nós não tínhamos nem dinheiro, quando nós não tínhamos nenhuma condição, quando nós, sabe, escorraçado, humilhado lá embaixo, humilhado, eu disse, olha, Deus vai nos dar a maior igreja. Ele olhou como dissesse, é maluco. Agora olha aí, e agora eles vão ter que dizer, quem te viu e quem te vê, diga para quem está do teu lado, teu Deus é maior do que a tua circunstância, teu Deus é maior do que a tua circunstância, eu vou repetir, teu Deus é maior do que o teu problema, do que a tua dificuldade, do que a tua saúde, do que a tua, meu Deus. Eu creio acima da lenda, eu creio assim dos anjos, eu creio assim, irmã Mira, o meu Deus, o Deus Deus, o Deus dessa igreja é maior. Deus me manda dizer isso, diga para quem está do teu lado, é só uma questão de tempo e espera para ver. Chamar, é só uma questão de tempo, é só uma questão de tempo. Eu não brinco de igreja. A você que está em casa, Deus te abençoe grandemente. As bênçãos do Senhor sejam sobre a minha tua vida. As bênçãos do Senhor sejam para a tua casa. Também vão te dizer, quem te viu, quem te vê. Querido, este culto está gostoso demais. Até pelo fato que a presença do Senhor está aqui, mamália. E aonde Deus está, o mal tem que sair, vamos repetir isso, aonde Deus está, o mal tem que sair, ai, ai. Pega essa, aonde Deus está, a máscara tem que cair, aonde Deus está, a doença tem que pedir demissão, aonde Deus está, a pobreza, quando eu digo pobreza, é aquela maligna, tem que sair, sabe por quê? Tem que dar lugar à bênção do Senhor sobre a tua vida, sobre a tua casa, sobre a tua saúde, sobre a tua família, sobre o teu ministério, sobre o teu destino, aonde Deus está. O mal tem que sair, querida, é só uma questão de tempo. Quero agradecer a Deus pela oportunidade e o privilégio de estar na casa dele. Meu Deus, que privilégio. Eu poder estar na casa do Senhor. Quantos dizem amém? Não vou tomar muito tempo, apenas tomar 2 minutos. Para agradecer a Deus pelos dizimistas e ofertantes dessa casa. Vou repetir, eu quero agradecer a Deus pelos dizimistas e ofertantes. Vamos dar um aplauso ao Senhor. Um aplauso porque Ele é digno de honra, de glória, de louvor e majestade. Aos dizimistas e ofertantes da casa do Senhor. Através dela, inimigo,
está sendo envergonhado. Através dele, o inferno está em desespero, por causa dos dizimistas e ofertantes. Sabe de uma coisa? Toronto tem um lugar de encontro. Tem um lugar onde você pode entrar, ser alimentado, ser abençoado, ser curado, ser levantado, graças a Deus. Obrigado, querido, obrigado. Esse chegou aí o nosso futuro diácono aí. Quantos? Olha que bonito. Vamos dar um aplauso ao Senhor. Se é benção. Se é benção. É isso aí. Glória a Deus. Ele já chegou cedo. Chegou mais cedo. Já ajudou a limpar. Já ajudou. Sabe, querido? Graças a Deus, que Deus sempre tem os seus. Quantos dizem amém? Querido, com alegria, chegou essa hora maravilhosa. A hora de eu, olha só, hein? A hora de eu selar o nosso, não eu, nós. A hora de nós selarmos nosso destino, Francisco. É a hora de nós selarmos as nossas colheitas. Como? Com as nossas sementes. Olha só, semente e terra é uma questão de aliança, Betinha. Sabe, Silvanei, semente e terra é uma aliança. Seguinte, e não pode faltar. A terra, ela fica ali esperando. Sabe, Mário? Ela fica esperando. Mas ela disse, tu me trouxer uma semente, eu faço uma aliança contigo. Porque aquilo que tu semear, sou eu que vou germinar. É uma aliança. Olha só, hein? Pega isso. Quando você coloca a tua semente, ela simplesmente, Betinha, ela faz isso. Olha, eu fecho. Parece que sumiu, não é verdade? Porque a gente coloca e tapa, parece que sumiu, mas Deus manda te dizer, vai germinar, porque a tua semente de fé, plantada no terreno de glória, que é a casa do Senhor, Deus não te deixará envergonhado, porque existe uma promessa sobre aqueles que semeiam. Vamos estar de pé com alegria, querido. Vamos, eu quero que tu diga assim comigo, glória a Jesus. Vamos lá, um, dois e três, glória a Jesus. Com alegria, querido, semeia. Com alegria no terreno mais fértil do mundo, que é a casa do Senhor. Faça isso com alegria. A tua bênção me seguirá, onde eu colocar as minhas mãos, prosperará a minha entrada e minha saída, bendita será, pois sobre mim há uma promessa. Que promessa é esta? Prosperarei, transbordarei, meus celeiros fartamente se encherão, a minha casa terá sempre tua provisão. Eu puser a planta dos meus pés, construirei, pois sobre mim há uma promessa. Ei, ei, prosperarei, transbordarei. Para a direita, para a esquerda, na minha frente e para trás. Para a direita, para a esquerda, na minha frente e para trás. Por todo lado, oh, oh, sou abençoado, yeah, yeah. Em tudo que eu faço, oh, oh, sou abençoado, yeah, yeah. Os meus celeiros fartamente se encherão, a minha casa terá sempre da provisão. Onde eu puser a planta dos meus pés, construirei, pois sobre mim há uma promessa. Prosperarei, transbordarei, para a direita, para a esquerda, a minha frente e para trás. Para a direita, para a esquerda, a minha frente e para trás. Por todo lado, oh, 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 sou abençoado, yeah, yeah. Em tudo que eu faço, oh, oh, sou abençoado, yeah. Diga assim, declara assim, olha. Toda sorte de bênção o Senhor preparou para mim. E em toda
as coisas. Você é o quê? Eu sou mais do que vencedor. Por todo lado sou abençoado. Yeah, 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 yeah. Em tudo que eu faço sou abençoado. Eu sei que sou, eu sei que sou. Aleluia! Toda vez que você ministrar, cantar, canta de coração, de alma e espírito, canta, sabe, não só verbalizando, mas se concentrando espiritualmente naquilo que você está falando, não só de boca para fora, mas de alma, de dentro para fora, crendo, acreditando, toda sorte de bênção que o Senhor preparou para mim. E em todas essas coisas, eu sou mais do que vencedor. Toda sorte, diga para alguém isso, de bênção que o Senhor preparou para ti. E em todas essas coisas, você, eu sou mais do que Cília é para você, Manel é para você, irmã é para você, Chacovanagaxé, irmã Silvania é para você, irmã Patrícia é para você, é para você. Eu queria falar o nome de todo mundo, mas diz assim, em nome de Jesus, toca em alguém e diz, é para você, é para você, é para você. Xarabacantalabassuri, eu, Diego, acredito nisso. Mona, I do believe in it. I do believe it's for you. É pra você. Eu acredito nisso. Eu acredito assim. Enquanto vida eu tiver, enquanto houver respiração na minha alma, eu vou acreditar. Porque quem falou não é homem para que minta. Quem prometeu não é filho do homem para que se arrependa. Ele é Deus, e se ele diz, ele vai cumprir. Faça a tua parte e deixa que ele faça a parte dele. Vamos consagrar em nome de Jesus. Chega aqui à frente. Eu quero chamar minha esposa. Ela vai consagrar hoje os dízimos e oferta para a honra e glória do nome de Jesus. Amém. Hoje é noite profética, irmão. Então toma posse aí, levante a sua mão e abençoe e toma posse. Aleluia! Senhor nosso Deus, Pai amado, é diante da Tua presença, Senhor, que colocamos, Senhor, e consagramos, ó Pai, estas ofertas, a cada dízimo, Senhor, colocado, Senhor, nesta cesta. Pai, no nome de Jesus, queremos profetizar, na autoridade do Teu nome, Pai, que Tu venha multiplicar 100 vezes mais os Seus filhos, e aqueles, Senhor, que não puderam dar, Senhor, que Tu venha abençoar, Senhor, que Tu venha abrir as portas, Senhor Deus. Deus, toma os Teus filhos nas Tuas mãos, porque eles têm acreditado na Tua obra, e esta obra, Senhor, irá cada dia mais prevalecer, porque grande é a obra que Tu tem neste lugar, Senhor. Por isso eu Te peço, Senhor, e profetizamos toda sorte de bênção, Senhor, para os Teus filhos que ofertaram nesta noite, no nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Quantos dizem glória a Deus? Com carinho. Ah, sim, obrigado. Gostaríamos só um minutinho de avisar que no domingo vai haver o que de manhã? Grande Santa Ceia, às 10 da manhã. À noite, às 6 horas da tarde, teremos um grande culto também. Segunda-feira, churrasco da família, ninguém pode faltar, tá bom?
vai ser uma bênção, uma bênção, uma bênção. Então, queridos, seja a bênção do Senhor sobre sua vida, tá bom? Amanhã, claro, círculo de oração. Amanhã vai ter encontro dos adolescentes. Sábado, Ministério Eliezer. Sábado, também o Ministério Jovem da Igreja. Estamos aqui para adorar ao Senhor. Quantos dizem amém? Receba com carinho para nos trazer a palavra de Deus. Quantos aqui estão na expectativa de uma palavra de Deus? Quantos aqui crê que Deus pode falar e mudar a tua vida nesta noite? Quantos crerem que Deus tem algo para você nesta noite? Então receba com carinho e alegria presbítero José Sarabando, que vai estar nos ministrando a palavra de Deus. Aleluia, Jesus está aqui neste lugar. Aleluia. Eu já estou sentindo a sua presença desde que cheguei aqui e entrei nestas portas. Eu já comecei a sentir a sua presença. E ele já começou a ministrar lá na entrada. Eu cumprimento os irmãos com a gloriosa e majestosa paz do Senhor Jesus. Amém? Eu cumprimento a igreja vencedora com a paz do Senhor Jesus. E todos dizem amém. Aleluia. Deus é maravilhoso. Eu glorifico ao Senhor da glória por podermos estar aqui com esta oportunidade de podermos ministrar a palavra do Senhor. Quero agradecer ao nosso pastor, pai, na fé, amigo, companheiro, de nos dar essa responsabilidade, que é ministrar a palavra do Senhor aqui nesta igreja, onde o Senhor se faz presente e onde o Senhor tem feito maravilhas no nosso meio, onde o Senhor tem curado, o Senhor tem levantado e restaurado vidas aqui nesta cidade, e nós cremos que hoje o Senhor vai falar conosco. Quem crê comigo, levanta sua mão e adore e glorifique ao Senhor dos Exércitos, porque Ele está aqui nesta noite, aleluia, e Ele quer abençoar as nossas vidas, aleluia. Glória a Deus, e todos aqueles que nos assistem via internet, seja abençoado. Deus tem uma palavra de vitória para a sua vida, assim como tem uma palavra de vitória para todos aqueles que se encontram aqui e para todos aqueles que estão trabalhando ao redor desta casa, e o nome do Senhor será glorificado. Aleluia! Ainda que estamos em pé, eu queria convidar a amada igreja vencedora que abra a sua Bíblia Sagrada, que é a palavra de vida, no livro de Rute. Já ouvimos várias mensagens sobre esta família, e eu queria falar um pouco sobre esta família, que o Senhor quer falar aos nossos corações, assim como tem falado no meu coração, e eu creio que nesta noite o Senhor vai restaurar vidas aqui nesta noite, assim como restaurou esta família. Aleluia! Leamos Rute capítulo 1, antes de 1 Samuel e depois de Juízes. Juízes, Rute. Fica entre Juízes e 1 Samuel. Aleluia! E vamos ler a palavra do Senhor, eu vou ler. Leamos, vamos acompanhando. E sucedeu que, nos dias em que os juízes julgavam, houve uma fome na terra, pelo que um homem de Belém de Judá saiu a peregrinar nos campos de Moabe, ele e sua mulher e seus dois filhos. Quem? Ele, sua mulher e seus dois filhos, e era o nome deste homem Elimeleque, e o nome de sua mulher Noemi, e os nomes dos seus dois filhos Malom e Quilion, e frateus de Belém de Judá, e vieram aos campos de Moabe e ficaram ali. E morreu Elimeleque, marido de Noemi, e ficou ali, e ficou ela com os seus dois filhos. Ela ficou viúva e ficou só com os seus dois filhos. Agora vamos em frente. Os quais tomaram para si mulheres moabitas, e era o nome de uma Orfa, e o nome de outra Rute, e ficaram ali quase 10 anos. E morreram também ambos, Malom e Quilion, ficando assim esta mulher desamparada dos seus dois filhos e de seu marido. Então se levantou ela com as suas noras e voltou dos campos de Moabe, porquanto na terra de Moabe ela ouviu que o Senhor tinha visitado o seu povo, dando-lhe o pão. Pelo que saiu do lugar onde estivera, e as suas duas noras com ela, e indo elas caminhando para voltarem para a terra de Judá, disse Noemi às suas duas noras: Ide, voltai cada uma à casa de sua mãe, e o Senhor use convosco de benevolência, como vós usastes com os falecidos e comigo. O Senhor vos dê
que acheis descanso cada uma em casa de seu marido. E beijando-as, ela, levantaram a sua voz e choraram. E disseram, certamente voltaremos contigo ao teu povo. Porém, Noemi disse, tornai minhas filhas, porque ireis comigo? Tenho eu ainda no meu ventre mais filhos para que vos fossem por maridos? Tornai, filhas minhas, ide-vos embora, que já muito velha sou para ter marido. Ainda quando eu dissesse, tenho esperança, ou ainda que esta noite tivesse marido e ainda tivesse filhos, esperá-lo-eis até que viessem a ser grandes? Deter-vos-eis por eles, sem tomardes marido? Não, filhas minhas, que mais amargo é a mim do que a vós mesmas, porquanto a mão do Senhor se descarregou contra mim. 14. Então levantaram a sua voz e tornaram a chorar, e Orfa beijou a sua sogra, porém Rute se apegou a ela. Pelo que disse, eis que voltou tua cunhada ao seu povo e aos seus deuses. Volta tu também após a tua cunhada. Disse, porém, Rute, não me instes para que te deixe e me afaste de ti, porque aonde quer que tu fores, irei eu. E aonde quer que pousares à noite, ali pousarei eu. E o teu povo é o meu povo, e o teu Deus é o meu Deus. Onde quer que morreres, morrerei eu, ali serei sepultada. Que faça assim o Senhor e outra tanto, se outra coisa que não seja a morte me separar de ti. Aleluia. Curvemos a nossa cabeça e fechamos os nossos olhos e vamos orar. Soberano, eterno, majestoso, Rei do Universo, a tua palavra nos afirma, Senhor da Glória, que tu estás nos céus e nós estamos aqui na terra. Maravilhoso e eterno Deus, eis-nos aqui, manifesta a tua glória aqui nesta noite. O teu povo está faminto da tua palavra, Senhor, e nos usa com glória e com sabedoria, para que assim eles possam entender e que possam ter o discernimento do teu Espírito Santo, para que eles sejam abençoados aqui nesta noite, no nome de Jesus. E todos dizem amém. Os irmãos podem sentar-se. Aleluia. Glórias ao Cordeiro. O Senhor está neste lugar, meus irmãos. Eu falei com o Senhor há 2 semanas atrás e eu pedi uma palavra, que o Senhor me desse uma palavra para esta noite. E foi esta a palavra que o Senhor deu e que estamos para compartilhar. Eu tenho um tema desta mensagem que se chama Uma boa ou uma má decisão decide o nosso futuro. Uma boa ou uma má decisão decide o nosso futuro. E nós temos aqui 2 decisões de 2 mulheres. 2 decisões, 2 destinos. Ao examinarmos esta leitura, podemos ver aqui um retrato, uma fotografia de uma família literalmente acabada, que perdeu as suas finanças, perdeu o seu marido, perdeu os seus 2 filhos. E vemos aqui assim que aquela família estava completamente destruída fisicamente. Mas uma coisa que me chamou muita atenção nesta leitura foi na Nora, na Ruth, para com Noemi. Nós lemos aqui assim que ela disse, o teu Deus é o meu Deus, onde tu ficares, eu ficarei. Ela aqui assim, meus irmãos, ela fez uma aliança com a sua sogra. Ela fez uma aliança que onde ela fosse, ela não a abandonaria. Ela estava tão ligada com a sua sogra, que ela jamais queria abandonar a sua sogra. Ela quis ser amizade, aquela amizade que ela fez com a sua sogra. E vemos que há uma lição para nós tirarmos nesta noite. Havia fome na terra. Na terra onde eles se encontravam. E eles pensaram em emigrar, em procurar um outro lugar para poderem viver uma vida melhor, procurar uma vida melhor. Assim como nós emigramos também para esta nação, para procurar uma melhor maneira de viver, um melhor trabalho, dar um bom futuro aos nossos filhos. E este casal, que era Elimelec e Noemi, eles procuraram isso para os seus 2 filhos. E ali assim naquela nação, naquela terra onde eles se encontravam, a Bíblia não relata o que é que aconteceu, mas a primeira perda foi que ela perdeu o marido e ficou viúva. Ao perder o marido e ficou viúva, ora, isso veio afetar muito aquela casa.
Aquela senhora ficou viúva apenas com os seus dois filhos, que mais tarde eles vieram se casarem. E a Bíblia também nos relata como é que eles morreram, mas ela também perdeu os seus dois filhos. Aí vamos examinar e caminhe comigo, raciocine comigo um pouco, que aquela mulher ficou viúva e logo assim ficaram mais duas viúvas, três viúvas na mesma casa. Olha a tristeza, olha a desgraça que aconteceu em tão pouco tempo. Eles estavam, tudo estava acabado naquela casa. Financeiramente eles estavam acabados, não tinham esperança. E qual foi a primeira perda que entristeceu aquela senhora, Noemi? Foi a falta do marido. A segunda perda foi os seus dois filhos. Agora, ela junta as suas, ela ouviu falarem que Deus tinha visitado o seu povo. E quando Deus visita o seu povo, a notícia se espalha. A notícia se espalha assim como a palavra do Senhor se espalha. Deus visita o seu povo de uma maneira que venham a saber que realmente o Senhor tem cuidado do seu povo. Quando ela ouviu que Deus visitou o seu povo, ela sentiu desejo de voltar à sua terra, de voltar às suas raízes. E ela chama as suas noras e quer voltar. Vocês voltem cada uma à sua terra, voltem aos seus parentes, aos seus pais. E nós vemos aqui assim que nessa despedida, ela com as suas duas noras, há duas decisões. A primeira decisão, nós vemos que Orfa se despede dela, choraram, se abraçaram. Ela queria com as duas, ambas queriam ir com a nora, mas a Orfa decidiu voltar para os seus deuses. Ao voltar para os seus deuses, nós vemos aqui que ela fez uma má decisão. E Ruth se chegou à sua sogra e disse: não te deixarei. Aonde tu fores, eu irei contigo. Aonde tu pernoitares, aonde tu dormires, eu dormirei contigo. Diz no versículo 16. Disse, porém, Ruth: não me instes para que te deixe e me afaste de ti, porque aonde quer tu fores, eu irei contigo. Aleluia. Então ela tinha feito esta palavra, esta manifestação de amor para com a sua sogra, e se apegou a ela e disse: aonde tu fores, eu quero ir contigo. Eu conheço o Deus que tu conheces. Eu ouvi falar do Deus de Israel. Eu ouvi falar do Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Eu ouvi falar nas promessas de Deus para o seu povo. Eu ouvi falar que ele abriu o Mar Vermelho. Eu ouvi falar que ele destruiu os inimigos dos hebreus. Eu ouvi falar que o Senhor se manifestava numa nuvem no meio do seu povo. E eu ouvi falar que o Senhor vinha com uma coluna de fogo no meio do seu povo. Então eu ouvi falar estas coisas, sabem porquê, meus irmãos? Porque Noemi contava para ela. Por isso é que ela se apegou, porque ela tinha coisas boas para contar. E ela ficou ali assim e segurou naquelas palavras. Muitas das vezes alguém chega para nós e nos contam algum testemunho daquilo que o Senhor fez na nossa vida. Então nós somos abençoados por causa desse testemunho. O Senhor curou aquela irmã, aleluia, glória a Deus. Então nós vamos alegrar com as palavras que são, que vêm com o coração aberto, que vêm da palavra do Senhor, através da palavra do Senhor. Então ela diz, ela ouviu falar das maravilhas e dos milagres do Senhor, aleluia. Ela ouviu falar que Deus fez abrir águas da rocha. Ela ouviu falar que o mar se abriu, eles passaram a pé enxuto. E do outro lado eles cantaram o cântico da vitória. Ela ouviu estas coisas. Então foi isto aqui assim, meus irmãos, das promessas do Senhor, daquilo que Deus tinha feito no meio do seu povo, que ela se assegurou nessa palavra.
Eles caminharam 40 anos no deserto, e ao caminhar e andar 40 anos no meio do deserto, o Senhor dava pão todos os dias. Não faltava nada na casa do crente, não faltava nada na casa dos israelitas. E eu creio que nesta noite o Senhor vai fazer a mesma coisa conosco. Assim como não faltou o pão na casa deles, não vai faltar na sua casa, porque o Senhor está aqui neste lugar. O Senhor quer abençoar a sua vida, o Senhor quer abençoar e restaurar a sua vida. O Senhor, aleluia, quer tirar você do deserto, e ainda que esteja a passar pelo deserto, o Senhor está com você. Firme-se nessa palavra, porque 40 anos aquele povo caminhou no deserto, ainda que muita luta e turbulência, mas o Senhor estava com eles, o Senhor ia abençoá-los, e o Senhor está aqui nesta noite. Muitas das vezes nós somos impulsionados a ser levados para trás, mas o Senhor é que está no controle das nossas vidas. Assim como aquela vida foi abençoada, o Senhor quer abençoar vidas aqui nesta noite. Aleluia! Glórias ao Cordeiro, aleluia. E no versículo 16, eu gosto muito destes versículos, meu irmão. No 16 e no 17, leia na sua Bíblia e diz assim, aleluia. Disse porém Rute, não me instes para que te deixe e me afaste de ti, porque onde quer que tu fores, irei eu. Onde quer que pousares a noite, ali pousarei. O teu povo é o meu povo, o teu Deus é o meu Deus, onde quer que morreres, morrerei eu ali e serei sepultada. Me faça assim o Senhor e outra tanto, se outra coisa que não seja a morte me separar de ti. Meus irmãos, esta mulher não era israelita, esta mulher era moabita, era como considerada gentia, mas o Senhor dos exércitos usa quem Ele quer. E aquela mulher ali assim, através desta palavra, ela agarrou ânimo, ela agarrou força para ir ali assim à sua terra. Uma coisa que me chama muita atenção também, meus irmãos, foi que ali naquela terra, nós não lemos esse versículo, e fala assim, o Senhor galardou o teu feito e seja cumprido o teu galardão do Senhor, Deus de Israel, sobre cujas asas te vieste abrigar. Isso foi lá na frente, meus irmãos. Aquela casa estava sem nada. Estava falida, mas o Senhor dos Exércitos, que já sabia, tinha um futuro para aquela vida, mas que através daquelas vidas, mas através da sua decisão, elas foram abençoadas lá na frente. Elas encontraram um abrigo ali assim, com um familiar, e elas foram abençoadas. Literalmente nós vemos que Deus cuida das nossas vidas, Deus cuidou daquelas mulheres e cuida de cada um de nós. Nós somos ovelhas do seu pasto. Se fortaleça no Senhor. Aleluia. Houve uma decisão. E através dessa decisão, houve um futuro brilhante para aquela casa. Houve um futuro brilhante naquela família. E através daquela família, iria nascer, através daquela, dentro daquela família, a descendência de Davi. E depois, Jesus Cristo nasceria. Vamos ver aqui assim, analisamos e vamos pensar um pouco, meus irmãos. Uma família pobre, uma família que ninguém dava nada por ela, uma família, quando ela entrou na sua terra, eles começaram a dizer, aquela não é fulana, aquela não é sicana. Começaram a ver e dizer, a apontar, aí ela saiu daqui assim há quantos anos e agora entra aqui sim desta maneira, ou digamos assim, ai, aquela é aquela fulana, mas ela não sabia, como nós cantamos aqui hoje, que o Senhor dos Exércitos, não é que foi aquela música que cantámos, que quem te viu e quem te vê, quem te viu e quem te vê. Então quem viu elas a saírem, e bem elas a chegarem, e mais lá na frente, elas vão vê-las de outra maneira. O Senhor visita o seu povo, e quando Deus visita, há uma alegria no nosso meio. E Ele está aqui para nos visitar. Ele está aqui sim para falar aos nossos corações. E nesta noite, aleluia, você está aqui para crer. E eu sei que você crê em Deus. Eu sei que o Deus de Israel é o Deus desta casa. É o Deus desta nação. É o Deus desta cidade. E Ele quer levantar a sua vida. Ele quer restaurar a sua casa. Ele quer restaurar a sua família. Ele quer restaurar o seu matrimônio. O Senhor da Glória está aqui para abençoá-lo. Aleluia. Nós lemos no livro do pastor, nosso amado pastor Wagner da Costa, Fé e Circunstâncias, pastor. Eu tenho lido muito estas palavras, que quando nós olhamos para o lado esquerdo da janela, nós vamos ver solidão, tristeza, pecado, derrota, desalento e impossibilidade. Mas eu
tem uma boa notícia para nós. Olhe para o lado direito da janela que diz assim. Primeiro, esperança. Aqui há esperança para você. Segundo, força. Aqui você recebe força para vencer. Terceiro, graça. Aqui você recebe graça infindável da palavra do Senhor. Aqui você recebe a luz eterna. Aqui você recebe ânimo que dá coragem para você vencer. Aqui você recebe, e quando eu e você cremos que o Deus de Israel está aqui neste lugar, grandes coisas vão acontecer. Aquela mulher creu no Deus de Israel. E nós estamos aqui assim, cremos num Deus de Israel que está aqui neste lugar. Quem crê em Deus, levanta a sua mão e glorifique o nome do Senhor da Glória, porque Ele quer abençoar a nossa vida. Quando você levanta a sua mão, você está concordando e está chamando as bênçãos do Senhor para a sua vida. Creia nessa palavra. E Ruth cria no Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. E Ele se encontra aqui nesta noite. Aleluia. Ele está aqui neste lugar para abençoar a sua vida. Ele está aqui para restaurar o seu lar. Aleluia. Louvado e exaltado seja o nome do Senhor da Glória. E eu falei aqui assim que o Senhor nos daria ânimo. Ânimo, ânimo para vencer. Às vezes nós ficamos desanimados, meus irmãos, de vir à casa do Senhor. Às vezes nós ficamos desanimados de orar. Há uma força que nos deixa orar. Não quer que nós vamos orar. Na verdade, o Espírito está pronto, mas a carne é fraca. Mas quando nós clamamos pelo Senhor da Glória, o Senhor de Israel, o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, Ele nos vai impulsionar e vai, Ele é que nos vai dobrar os nossos joelhos. Nós temos que submeter, meus irmãos, ao Espírito Santo de Deus. Muitas coisas às vezes nos acontecem, não sei se acontece, acontece, que tem acontecido comigo e com certeza também acontece com os irmãos. Às vezes, meus irmãos, eu vou para fazer oração, vou para orar, para buscar a presença do Senhor e o telefone toca. E o telefone toca e ele não para de tocar, meus irmãos. Eu sou obrigado a pegar naquele telefone e tirá-lo ao pé de mim, que eu não aguento ouvir aquele telefone. Porque quando nós estamos na presença do Senhor em oração, alguém não quer que nós oramos. Alguém não quer que nós estemos na presença do Senhor Jesus. Alguém não quer que nós sejamos abençoados. E o Espírito Santo está pronto ali assim conosco para nos ajudar, para nos levantar e nos sustentar. Vai lá, tira aquele telefone, leva aquele telefone para fora e dobra teu joelho e ora. E muitas das vezes eu me levanto pela madrugada e essa força não quer que me saia da cama. Essa força não quer que eu saia da cama. Para quê? Para que eu dobre o joelho e glorifique o nome do Senhor. Porque quando nós dobramos os joelhos, meus irmãos, o inferno treme. O inferno treme. Porque você é uma potência nas mãos do Senhor. O Senhor da Glória quer que você seja um vencedor aqui nesta nação. O Senhor onde quer que você passe, quer que você seja um testemunho vivo da sua palavra. Aleluia. E esta mulher aqui assim não foi diferente. Ela nos mostrou aqui assim um ensino muito bonito, muito lindo, meus irmãos. Ela disse, aonde tu fores eu irei contigo. Faça uma amizade com pessoas de que tenham esta mesma visão, este mesmo propósito de falar a sua palavra. Não faça amizade com pessoas do mundo, que elas não têm nada de bom para lhe dar. Nada. Você quer vencer vencedor? Você vem aqui para vencer? Busque procurar pessoas de ânimo. Pessoas de paz, pessoas que trazem força, pessoas que têm a graça do Senhor nelas e podem transmitir para você. Sustente-se nessa palavra, porque o Senhor vai dar a vitória para você. Aleluia! Louvado e exaltado seja o nome do Senhor da Glória. Aleluia! Glórias ao Senhor Deus. Deus tem um plano na vida, teve um plano na vida de Ruth e tem um plano na vida de cada um de nós. Nós não sabemos o nosso futuro, mas Deus já sabe o nosso futuro. Ele tem uma nova história. Muitas das vezes nós sentimos fracos e enfraquecidos, meus irmãos, pelas circunstâncias da vida, por aquilo que às vezes nos entristece, por certas determinadas coisas. As coisas não vão bem no trabalho, ou não vão bem na saúde, parece que temos a ficar fracos espiritualmente, mas o Senhor nunca nos abandonará.
Jamais o Senhor nos abandonará. Sempre o Senhor está conosco. Ele tem uma nova história para cada um de nós. Se firme nessas palavras. Nessas palavras que esta mulher aqui falou. Aonde tu fores, eu irei contigo. Sabe porquê, meus irmãos? Ela sabia que o Deus de Israel estava nesta mulher Noemi. Ela sabia que o Deus de Israel, ainda que tivesse, que elas tivessem perdido tudo, mas elas não perderam a esperança. Aquela mulher ali nos dá um ensino, uma nova esperança, uma nova visão. Nós perdemos os maridos, eu perdi o meu sogro, nós perdemos as finanças, nossas finanças, damos bancarrota, mas o Senhor tem uma nova história. O Senhor tem lá na frente, tem uma vitória para a minha vida. E Ele tem vitória para você aqui nesta noite. Aleluia! O Senhor dos Exércitos, Ele está para abençoar o seu povo. E aqui nesta, através desta família, nós entendemos que há uma história para contar. Esta família, esta mulher, aliás, eu queria falar de Ruth, que ela teve uma boa decisão e por causa da sua decisão, ela deu uma história para contar. Deixou uma história para contar para a igreja, deixou uma história para contar para o mundo, para os crentes lavados pelo sangue do Cordeiro. E quem crê, verá a glória de Deus. Quem crê nesta palavra, será abençoado e dirá assim, um para os outros nós diremos assim, o teu Deus é o meu Deus, o teu povo é o meu povo. E para onde tu vais habitar, eu quero ir também, eu quero estar com Jesus na glória. Isto é o que nós devemos falar, meus irmãos. Haja esta harmonia entre uns e outros. É uma palavra de vitória, uma palavra de consolo para cada um de nós. E hoje é o culto da vitória. E eu creio que o Senhor vai nos abençoar nesta noite. Aleluia. Seguindo em frente, eu estava analisando aqui assim no Salmo 116. E ali uma coisa muito interessante que não... 116, aleluia, e diz assim, no versículo 13, abençoará os que temem ao Senhor, tanto pequenos como grandes. O Senhor abençoará a sua igreja, tanto pequenos como jovens, como adolescentes, como famílias, o Senhor quer abençoar tanto pequenos como grandes. E eu creio que aqui nesta noite, tem aqui crianças que precisam ser abençoadas, tem aqui adolescentes que precisam ser abençoados, tem jovens que precisam ser abençoados. E esta força está nesta esperança, e esta graça inaudita, e a luz eterna, e o ânimo é aqui na casa do Senhor, que nós todos somos abençoados. Ruto nos deixa uma palavra de esperança, uma palavra de vitória, de ânimo. E nós vemos como aquela família lá na frente, ela foi abençoada, ela foi restaurada, Deus restaurou aquela casa, Deus restaurou aquela família, Deus levantou aquela família e Deus deu uma família e um lar para aquela mulher e a Noemi ficou com os filhos ali da Ruth, da sua nora. Deus faz coisas que às vezes aos nossos olhos são impossíveis de enxergar. Ontem o pastor Barnes falava em coisas que aos nossos olhos são difíceis de entender. Nós às vezes ficamos, como é que pode ser? É a visão do profeta. É a visão do homem e da mulher de Deus. Então nós estando juntos, segurar nessa visão do homem e da mulher de Deus, nós vamos ver o nosso futuro. Você vai decidir pelo lado certo. Você vai enxergar a sua vida pelo lado direito da janela. E você vai ser abençoado. Aleluia. Por isso, eu exalto e glorifico o nome do Senhor Jesus. Porque aquele quem crê em Deus será exaltado. O Senhor irá exaltá-lo. O Senhor irá levantá-lo. O Senhor irá sustentá-lo. E nada irá faltar na sua casa. Porque o Senhor da glória é Ele que está na sua vida. E é Ele que quer abençoar a sua vida. Glorifique o nome do Senhor Jesus. Aleluia. Talvez você esteja a passar por situações idênticas a esta. Não igual, mas pode até estar a passar por situações idênticas. Não se preocupe. O Senhor está no controle. Na hora certa,
O Senhor irá dizer assim: meu filho, minha filha, eu sei o que tu estás precisando. Eu estou no controle. Glorifica o meu nome e tu irás ser exaltado. Aleluia. Queria convidar a igreja para que se colocar de pé. E queria passar para fazer uma oração pela igreja. A conclusão desta mensagem: Deus tinha um plano na vida de Ruth, que parecia estar tudo acabado. Mas através da sua fé e a sua perseverança, Deus lhe dá uma família que, através desta família, como eu mencionei, nasceria o Salvador Jesus Cristo. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Eu queria que a irmã, Elisa, queria que ela viesse cantar, pastor. E se os irmãos sentirem de vir à frente, venham à frente, porque nós vamos orar pelos irmãos. Aleluia. Glória a Deus. O Senhor está neste lugar, meus irmãos. Aleluia. Glórias ao Cordeiro. Aleluia. Eu creio que o Senhor vai fazer maravilhas aqui nesta noite. Aleluia. Deus é tremendo. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Glorifica o nome do Senhor, meus irmãos. Aleluia. Feche os seus olhos. Se você glória sentir vir aqui à frente, venha à frente. Nós vamos orar. Aleluia. Decreto a bênção pra todo que crê. Eu amo e cuido toda maldição. Quebro o jugo e a opressão. Expulso toda espécie de demônios. Em nome do Deus vivo de Abraão, eu mando embora agora todo medo. Estou debaixo de uma canção. Faz raios X com teus olhos de fogo. Restaura vidas, traz libertação. Eu profetizo em nome dos seus filhos. A cura integral sem rejeição. Eu estou usando a tua palavra. E ela diz que os sinais seguirão. E nós acreditamos no teu nome. Eu creio no agir de suas mãos. Eu clamo agora o teu nome, ó Cristo. O inferno todo tem que ir ao chão. E devemos agora ao diabo. Em nome de Jesus, o campeão. E toda doença não me importa o nome. Vai ser vencida agora na unção. Teus filhos irão vencer. Os teus filhos irão dançar do outro lado e cantar o cântico da vitória, Deus. Sim, meu Deus. Consola, aquece e derrama sua glória. E enche de fogo todo este lugar. Invade este templo com o seu poder. Em derrama um som, faz o inferno tremer. Esmaga a serpente, ó Deus, de uma vez. Cumpra a sua palavra que nos faz vencer. Que nos faz vencer. Que nos...
aleluia. Eu ao poder, meu Deus. Renova, batiza, restaura, levanta, conforta, afirma, consola, até se derrama sua glória e enche de fogo todo este lugar. Invade este templo com o seu poder, vem, derrama, o sol faz e pega o tremeu. Esmaga a serpente, ó Deus, o rei, cumpra sua palavra que nos faz vencer. Que nos faz vencer. Que nos faz vencer. Pois teu é todo o poder. Teu é o poder. Teu é o poder. Aleluia, aleluia, levanta suas mãos, meus irmãos, levanta suas mãos. O Espírito de Deus está neste lugar, aleluia, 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 aleluia. Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, tu és o nosso Deus e não há Deus além de ti, meu Deus. Tu és a nossa rocha, tu és a nossa fortaleza, tu és o nosso alto refúgio, tu és o nosso castelo forte, tu és a nossa bandeira, tu és o pão que desceu dos céus, tu és a água que jorra sobre a vida dos teus filhos aqui nesta noite. Eles se encontram aqui, Senhor, porque eles creram na tua palavra, eles creem no teu poder, eles creem na tua ação milagrosa, assim como tu operaste na vida daquela família, Senhor Deus. Tu podes fazer o mesmo com a vida dos teus filhos, seja qual for a necessidade dos teus filhos, seja qual for, Senhor da glória, ó Deus, seja doença, seja enfermidade, seja o que for, seja, ó Deus, a necessidade financeira, tu conheces, seja familiar, meu Deus, seja na área espiritual, que o Senhor possa entrar com providência e abençoar teus filhos aqui nesta noite, que eles saiam daqui com uma nova esperança, que eles saiam daqui com uma nova visão, que eles saiam daqui cheios da tua paz, que eles saiam daqui, aleluia, com repletos da tua luz, que o Senhor da glória é o Pai das luzes e Ele está aqui nesta noite. Senhor Deus, entre na vida dos teus filhos, entre na necessidade da vida dos teus filhos e abençoa, meu Deus, restaura a sua saúde, restaura a sua casa, restaura, Senhor da glória, ó Deus, se a sua fé está fraca, levanta e restaura a sua fé, meu Deus, levanta na força do teu poder. E os teus filhos sejam venham a glorificar o teu nome. Os teus filhos aqui nesta noite, Senhor, eles sintam-se abençoados, eles sintam a tua graça, eles sintam o teu aconchego, eles sintam o teu abraço, eles sintam, Senhor, a tua glória, aleluia. Visita os teus filhos na calada da noite, dá visões do teu reino, Senhor. Ó Deus, abre essa visão espiritual para enxergarmos, Senhor, as maravilhas que o Senhor tem feito, que o Senhor tem preparado para cada um dos teus filhos e abençoa para a honra e glória do teu santo nome. Eu te agradeço por esta oportunidade dos teus filhos, Senhor, dar um passo de fé e vir receber, Senhor, aquilo que o Senhor tem prometido, aquilo que o Senhor tem a Deus guardado para a vida dos seus filhos. E eu sinto-os abençoados nesta noite, no nome de Jesus. E todos dizem amém. Glória a Deus, Pastor Wagner. Louvado seja o nome de Jesus. Isso eu achei muito forte quando ele estava ministrando sobre Ruth e Noemi. Sabe o que eu vi, Marina? Que naquela época não havia internet, não havia computador, rádio, televisão. Sabe o que eu imagino? Que quando eles reuniam a família, eles conversavam sobre o Deus de Israel. Hoje, nós estamos perdendo muito tempo. Mas pensa comigo, vê se faz sentido, Cidinha. Ela falava tanto do Deus de Israel, que no dia de se separar, ela diz: como é que eu posso me separar de uma mulher que tem um Deus tão poderoso? Diz: não, mas eu não tenho mais filho. Ela diz: mas tu continua tendo o teu Deus.
Mas olha, eu já não tenho nem mais dinheiro. Ela diz, com Deus que você tem. Quem é que precisa de dinheiro? Mas eu nem marido tenho. Mas pela forma como tu disse do teus Deus, ele, como tu falou para mim, ele é o pai do órfão e ele é o marido da viúva. Mas nós vamos voltar, nós não temos nem para onde ir. Ela disse, não importa, aonde tu for, vai eu. Teu Deus, eu quero teu Deus será o meu Deus. E na, sabe o que aconteceu? Presta atenção nisso. Naquilo que tu fala hoje, amanhã alguém vão te fortalecer. Não, peraí. Não, eu estou terminando, não quero pregar em cima disso, eu estou... Olha só, e eu já estou orando. Aquilo que tu fala hoje, amanhã volta. Sobre o título que ele pregou, as decisões que nós tomamos agora, ela tem... Diz, como é que é? Ela tem... Ela vai ter um futuro, não é verdade? O mal, o bem, ela vai nos trazer alguma coisa. Por isso, querido, aquela mulher falou tanto de Deus, de Israel, que depois aquilo voltou para ela. Sabe quem animou a Noemi? Foi a própria Ruth. Pode ver que no momento que ela estava desanimada, Ruth estava animando ela. Então eu também perdi meu marido, mas olha, lembra desse Deus que tu me falou para mim? Eu sei que, mas tu lembra desse Deus? Teu Deus é meu Deus. Olha, eu vou querer andar contigo, porque da forma como tu falou do teu Deus, eu quero esse Deus. O que tu fala hoje, volta para te fortalecer amanhã. O que tu fala no dia de fortaleza, vai te animar no dia da tua fraqueza. Porque alguém vai trazer isso, camanduí de cantalabagaia para você. Rabadabaxandarabagaia. Eu creio nisso. Eu creio nisso. Betinha, quando você estava de cabeça para ela, nem vi ele ainda te abraçar, só depois. Então deixa eu te dizer essa palavra. Vai haver dia que ele vai te dar cada palavra de fortaleza. Chamando o líder, sabe por quê? Você plantou essa palavra. Quantos aqui têm plantado palavra de bênção, palavra de vitória, palavra de, sabe, que vem do coração? Vai vir, sabe o que está acontecendo? Esta palavra, olha o que Deus fala comigo, esta palavra está vindo para você hoje, porque ela vai te trazer um bom futuro. Quantos dizem amém? Levante a tua mão, eu estou muito alegre. Quantos estão felizes por estar na casa do Senhor? Você pode dizer amém? Eu louvo a Deus pela palavra, eu louvo a Deus pela ministração e eu louvo a Deus pela tua vida. E tenho mais, pode receber o que eu vou te dizer. Você não está indo embora vazio. Eu não estou indo embora vazio. Você também não. Levanta a tua mão, vamos adorar. Pai, obrigado pelo teu amor, teu carinho. Obrigado por tudo que o Senhor fez de lindo aqui nesta noite. Obrigado àqueles que estão na tua casa e vieram, aqueles que nos assistem pela internet. A tua bênção alcance eles, Senhor, a cada um deles. Obrigado pela tua palavra, porque as decisões que tomamos hoje, ela vai refletir amanhã o nosso destino, bom ou ruim. Mas o que nós estamos fazendo hoje, Senhor, é ministrando o Senhor e te dizendo que temos fé. Nós viemos porque acreditamos em ti. Nós viemos porque temos esperança em ti. Nós viemos porque sabemos que tu tem algo para nossas vidas. Papai, no nome de Jesus, eu quero, enquanto vida tiver, junto com a tua igreja, te amar, te adorar. Até que quando tu volte, Senhor, como Noemi disse, como Ruth disse, só a morte nos separa de ti, Senhor, mas daqui da terra, porque nós iremos nos encontrar contigo para todo sempre. A morte pode nos separar do nosso ente querido,
mas jamais nos separará de ti, porque Senhor, onde tu estiver, queremos estar junto contigo. Por isso, Pai, abençoa a tua igreja, cobre ela com teu sangue, Pai, fortalece, Pai, como ministrado, Senhor, no nome de Jesus, todos aqueles que entraram a este lugar, estão levando algo da tua parte, Pai, eu não estou falando isso de boca para fora, eu estou crendo no que estou falando, porque estou falando no nome de Jesus. Dá-nos um restante de noite de paz, um sono do justo, um sono tranquilo, sabendo que o Senhor trabalha para nós até quando nós estamos dormindo. Pai, nós queremos te dizer que entregamos nas tuas mãos, que queremos viver o que o Senhor quer que nós venhamos a viver. E eu quero te agradecer, Senhor, pelos teus projetos na nossa vida, e os teus projetos na nossa família, os teus projetos nesta igreja que é tua. Muito obrigado, Senhor, por todos aqueles que estão fazendo algo pela tua obra, pela liderança e o ministério desta igreja, da criança ao adolescente, também ao jovem ou adulto, aos ministérios, ao som, ao vídeo, aos músicos, Senhor, ao louvor da tua casa, Senhor, todos aqueles que vêm trabalhando lá fora, cantina, Senhor amado, tradução, que a tua bênção seja com eles. E para todos sempre seja a graça de nosso Senhor e o amor de Deus e a santa e querida comunhão do Espírito Santo seja com a tua casa, seja com a tua noiva, seja com os teus filhos que espera a tua vinda, seja conosco, amém. Amém. Todo junto. Amém. Deus te abençoe, noiva do Cordeiro. Muito obrigado. Tenha uma noite de paz. Em nome de Jesus.